O Botafogo é líder, velho. É verdade. Porra, mas é maneiro. Eu tô gostando de ver o Botafogo carioca bolado. Carioca tá amarradão. Nunca vi tempo. Ele foi no jogo todo felizão. Os filhos estavam fugindo pra outro time já. É. Já fugiu. Meu filho é palmeirense. Ah, escapou. Teu filho é palmeirense? Minha filha também. Escaparam. Eita. Agora estão... Tá... Ai, tô emocionadão do Botafogo. Agora já era. Agora já era. Eu no Rio torço o Botafogo por causa dele. É verdade. E eu torço pro Palmeiras por causa do Bola. Dele. Meu filho virou palmeirense. Sabe assim? Eu tenho carinho pelo Palmeiras. Ah, não, Botafogo, coisa... todo mundo do Rio gosta do Botafogo. Ele mais é tipo ou menos. O nosso América. Flamenguista. Flamenguista odeia, não mete essa. Odeio o Botafogo? Não, odeio. Ninguém odeia o Botafogo. Flamenguista odeia. O Botafogo é um time simpático. É, um coroa. É um coroa do nosso amigão, porra. Vocês não estão aguentando a zoeira no Rio, não, que eu tô ligado. Não vem, não mete essa. Não, cara, eu tô feliz. Eu descobri vários botafoguenses, cara. Que tá um cheiro de naftalina, não tem nada barata no Rio. Porra, eu fui no jogo, sabe? O que tinha de coroa. Porra, mas sabe aqueles coroa meio broxa já? Já broxa e feliz? É igual o Santos. Broxa feliz. Porra! Tá do caralho esse time, meu. O Zé Lima me abraçando pra caralho. Só tinha velho. Não, sabe o que é engraçado? Velho, e a minha criança. Geração e criança. Por causa do Segovinha, o caralho. Tá, mas não. É bom que renova, né? É lógico. Tá renovando. Mas porra aí. Porque tem... 40 mil pessoas, tá, filho? Caralho, eu vi, você me mandou, chefe. 40 mil pessoas. Mas esse presidente do Botafogo renovou a parada. Presidente toda. Não, dono. Dono, foi bom. Presidente não faz nada. Presidente faz... Dono, dono. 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 Cada dono. Uma firma, dono. Né? Abriu uma firma agora. Firma. A tendência é que organize as coisas, tomara, né? Tomara, né, e o Real Madrid, entendi. Pode esperar? Não, Real Madrid? Não. Não, não começa a cantar que dá merda. Não, Real Madrid pode esperar. Não, agora é Manchester City, né, cara? Agora vai ser Manchester. Mas primeiro tem que ganhar a Libertadores, tem várias paradas. E hoje saiu da porrada lá. Vocês estão começando agora essa brincadeira. É, lá vem, ó. Você nem reclama. Porra. Calma que vocês estão começando agora. Você nem viu o jogo, cara. Eu sou o VAR. Eu sou o VAR. A gente vai pro Maracanã amanhã. Vamos? É, amanhã vamos. Quem joga amanhã? Flamengo e Grêmio. A volta. Jogão. Não sei se eu vou, não, que eu fui lá na Flá TV, me chamaram pra acompanhar o jogo do Flamengo, Libertador. O Flamengo tomou uma trauletada. É mesmo? Porra, um clima fúnebre. Não, mas agora tá bom o clima, Flamengo. Tá sendo porradaria. Não, é melhor tomar porrada caralho, hoje que amanhã, né? Mas, cara, como é que vai entrar amanhã em campo, vai velho? Vai entrar de bicho, mano. Sangue, faca, porra, sangue nos olhos. Tá, tá muito esquisito. Os caras estão se pegando na porrada. No teve Flamengo, briga, né, hoje de jogador? Teve Gerson e Varela. Olha, cara. Aí o auxiliar técnico bate. Não, não, o preparador físico. Preparador físico. Bateu no Pedro. Porra, irmão, que loucura. Loucura, né? Mas também com o queixo daquele é fácil de acertar um soco. De repente foi ele que deu uma queixada no maluco, né? Pode ser também, pode ser também. Mas eu acerto aquele queixo. Aí eu falo, aí vai jogar lá fora com o Olímpio e toma, velho. Porra, sacanagem. Como é que pode, mano? É foda. Aquilo ali chama-se arrogância do Flamengo. Não, não tem. É um ar de superioridade. Não tem. Chegou lá achando o Olímpio. A gente já passou por isso. Não, todos os flamenguistas tirando sarro. Não já existe tava mais torcida mais arrogante que a do Fluminense. A do Fluminense é a mais arrogante que existe. Mesmo? É. Os caras já foram pra Série C e acham, meu irmão, ai, tricolor, meu time, dinizismo, pereré, perere. Pô, quando a gente foi sorteado Copa do Brasil Fla-Flu, os caras acharam que eu já tinha ganho, mano. Os caras, meu irmão, eu quero você. Mas já ganharam mesmo, usaram até o Olímpia pra isso. Não, mano, na Copa do Brasil. Copa do Brasil, tá, mano. É, a gente eliminou eles. A gente eliminou eles, bicho. Não vai ter Fla-Flu na Libertadores. Infelizmente. E eu vou te falar, hein, sabe? Eu tava falando isso com o Jefinho. Sabe quem pode ser só não pode ganhar mesmo porque é jogo único? É o Bolívar, bro. Sabe por quê? O Bolívar joga lá do lado altitude, de Zeus. Do lado de Zeus. Porra, mas sempre joga vai, também. Mas nego vai jogar lá, mano. Não, não vai ser lá, não. Vai ser no Rio. Não, porque é um jogo só. É no Rio. Só, é um jogo só. Se fosse dois jogos, meu irmão. É. Porra, o Internacional vai jogar lá contra não, eles agora. Eu falo assim, a gente sempre ouve falar isso. Fala, pô, também não é assim, né, meu irmão? Não é assim. Irmão, fui gravar lá, cara. E também fui meninão. La Paz. 4 mil e sei lá quanto. 3.600, eu acho. É, na casa do caralho. 3.600 metros. Que isso. E, ó, essa é assim, a capital, né, mais alta. Caraca, e, pô, volta a enxergar e o cacete no lugar. Tô na volta boa. Volta a enxergar e o cacete, irmão. Caraca. Tô na boa. Irmão, eu desci, a hora que eu cheguei no negócio de pegar a mala na esteirinha, eu tava assim, ó. Já tonto, né? E o cara, que porra é essa, irmão? Caraca, imagina jogar bola.
Que então, isso, cara. Dá uma corridinha. Pô, deve ser foda, eu vi o Fluminense, cara. The Strongest, aqui um menino, brother, o Kennedy, deu uma corrida. Cinco minutos de jogo, não aguenta. Puxando arma. Aí os caras falam, sobe uma ladeirinha, irmão. Mas não tava uma época proibido jogar lá? A FIFA determinou porque que... Porque é muito foda, não, cara. Não, a FIFA tinha meio que determinado pra não jogar mais nessas altitudes. Acho que tem uma altitude joga em Santa Cruz de La Sierra, caralho. É, mas sim, aí... Sim, é mais baixa. Não, é baixo. Mas eu não sei, eu sei que o Bolívar também é alto pra caramba, tanto que o Bolívar ganhou do Atlético Paranaense de 3-1 lá, e aí empatou aqui, e aí ganharam nos pênaltis, entendeu? Meu irmão, aí, tipo assim, vai ser Bolívar e Internacional, Fluminense e Olímpia. Certo? Aqui essa chave de cá, a chave do Palmeiras é outra. É. Mas eu acho que deve dar Palmeiras e Boca na semifinal. Porra, jogão, hein? Jogão, jogo bom. Jogão. Meu Deus do céu. Não, e aí, dessa chave aqui, se ficar Fluminense e ia ser maneiro. Eu acho que ia ser maneiro uma final Fluminense-Palmeiras, ou então, porra, Boca e Internacional. Ah, Fluminense ganhar Libertadores no Maracanã, mas os cara... vai ser uma tristeza. Nossa, você não, é pra vocês, não, é mesmo. Cara. Não, pra mim não, porque vou te falar, brother, os caras vão chegar, se chegar, né, porque já chegaram uma vez e perderam, né, então é por isso que eles são muito marrentos, mas os caras esquecem que, porra, foram pra terceira divisão, pularam da terceira pra primeira. É, isso aí foi um gato, meu. É, tapetão. Porra, não foi igual graças o Botafogo Raiz. Graças ao Eurico. Quantas vezes que foi? Duas vezes. O Vasco, repetente. Duas, Palmeiras, duas. O Vasco foi repetente. O Vasco gostou. Palmeiras, duas também. É, então, o Flamengo, jamais, meu fé. É igual o São Paulino fala, time que nunca caiu no Paulista. No Paulista. O São Paulo caiu no Paulista, hein? Aí é brabo. Não caiu no Brasileiro, mas no Paulista já caiu. Mas eu gosto de futebol pra cacete, eu acho mais... É bom, né? Porra, é bom pra cacete. Futebol, Maracanã é bom pra cacete, e vocês costumam juntos. A gente foi no Maracanã, uma vez porrada comeu. Aí... Flamengo e Vasco. Um cego no meio da porrada. Nossa, porra, aí a gente atrás da cavalaria, do nada um cara... Ih, deixa eu tirar a foto. Aí o Du quer que o clima tá maravilhoso pra tirar. Porra, eu tive que pegar o cego pelo ombro. Peguei o cego pelo ombro, corri igual um siri de lá. É mesmo. Porra, vambora, porque os caras, a gente saindo... E o pau comendo. Os caras falaram, aí pra ser nossa, a porrada vai comer lá fora. Aí pra ser nossa. Os caras chamam a gente de pra ser nossa lá no... Cara, é muito bom. Esse é o pra ser nossa.